É, quando o Flow da Viu pra caralho, vem muita propaganda, cara. Tá bom aí? Tá com quantos aí? Deixa eu ver. Nesse exato momento são 80 mil. 80 mil? Agora? Qual que foi o pico? 100zão? 223. Eita, caralho! 123? Vou chorar aqui, cara. Ô, oh, fico feliz pra caralho. Obrigado, rapaziada. Puta que eu pariu. Porra, na próxima eu vou vir no horário. Vai, galera, vou vir sem carro, a gente vai estourar um champanhe aqui pelado. Demorou. Foda-se. Bora. Pelado, não sei. Vamos fazer um com roupa de sex shop? Do nada. De tanguinha. Ué, tem, no dia que veio o... Na verdade, no dia que foi lá no outro estúdio lá, no Podpá, o Zóio, ele tava com aquela roupa de rei. Aí os caras me deram roupa de rei. Eu fiquei com roupa de rei, tá ligado? Eu vi. E do nada eles falaram, o inutilismo, como assim, ué, vou chegar aí. Aí os caras demorou. No mês e chegou colou. Mano, Lucas. Zona do caralho. Lucas é maluco. Muita gente fina pra caralho também. Ah, ele é um gênio, mano. Ele é um gênio. Ele é um dos moleques que, tipo, era pra ser um dos maiores, assim. Mas é aquele negócio que eu falo. O YouTube não tá mais valorizando. Pô, o cara que ele, é criativo, mas ele de verdade. Não é um dos maiores já? Eu acho ele muito foda. Eu acho que ele já tá... Ah, mas é que a galera leva muito em consideração o número, né? Eu levo o talento mesmo. O Lucas, Ave Maria. Lucas disparadamente. É foda. Em todos os sentidos. Mano, o moleque fala... Olha essa porra. Ele toca... Sem ter feito aula nenhuma, curso nenhum, fala inglês sem ter feito... Olha o nível da cabeça do moleque, mano. Gênio pra caralho. Ele é foda. Gosto moleque pra caralho foda. Dele. O vídeo de fim de ano dele... É insano. Vai a gente escuta aqui toda hora. Vai aquela tomar porra. No cu. Aí eu mando já uma mensagem pra ele. Aí, mané, tamo aqui escutando de novo. Pô, mané. Aqui, ó, tamo de e novo. E ele fica aqui. Felizão. Aí então, ele pô, fica assim, é caralho. Louco, cara, é louco. Aí o último ele mandou assim, pô, mas isso aí já passou já do nível já de gostar, né, meu parceiro? Ele é muito foda, mano. Ele é um moleque foda.